Bem-vindos a mais uma aula. Meu nome é Ricardo Soares, como vocês já sabem. Espero que gostem. Vamos começar com o nosso aquecimento. Mobilização articular. Vamos começar com a cabeça e vamos terminar os pés, ok? Vamos rodar sempre 5 vezes a cabeça. Vamos lá. Roda para o lado. 1. 2. 3. Vamos realizar para cima e para baixo, 5 vezes, 1, 2, 3, 4 e 5, estabiliza, para o lado, 1, 2, 3, 4 e 5, para o lado direito, 1, 2, volta sempre ao meio, 3, 4 e 5. Vamos passar aos ombros e roda. 1, 2, 3, 4 e 5. Agora para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Agora com o braço direito junto à cabeça e roda. 1, 2, 3, 4 e 5. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Para a esquerda e roda para a frente. 1, 2, 3, 4, 5. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5. Ótimo. Agora vamos realizar os braços para cima e para baixo, alternado. Vamos lá. 6 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos à última. 6. Estabiliza, respira. Agora, braço à frente e abre. 1, 2, 6 vezes. 3, 4, 5, 6. Mantém os braços abertos e faz círculos. Começamos com círculos pequeninos e vamos aumentando ligeiramente. Mais e baixo. Volta a inspirar. Mão para fora e cintura. 5 para um lado, 5 para o outro. 1, 2, 3, 4, 5. Para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos realizar elevação dos joelhos à nuca e sobe. 1. Pode fazer um movimento. 2, 3, 4, 5. Vamos à última. E baixa. Vamos realizar agora com os joelhos para cima e para baixo. Ok? Junta e vai. 6 vezes. 1, 2, sobe. 3, 4, 5 e 6. Ótimo. Vamos realizar agora rotação do tornozelo junto com os pulsos. Vamos lá. Começa a rodar 6 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Troca o tornozelo e roda. 1, 2, 3,
5, 6. Inspira. Beba um pouquinho de água e vamos passar à parte fundamental da nossa aula. Agora vamos começar com a parte fundamental da nossa aula. O nosso primeiro exercício vai ser uma flexão e extensão de braços na parede, ok? Vai ser 10 repetições, 3 séries, com 20 segundos de descanso entre cada série. Portanto, mãos à largura dos ombros, os pés ligeiramente afastados e flex. 1, 2, quem sentir mais confortável, menos confortável, chega à frente, aproxima e baixa, ok? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As costas sempre direitas. Respira. Posiciona novamente, pés à largura dos ombros, e 1, 2, 3 e 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e última. 10. Volta a respirar. Pode andar um bocadinho. Volta a colocar as mãos na parede. Vamos lá. Vamos à última. E 1, 2, 3 e baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudo bem por aí? Vamos passar ao segundo exercício. Vamos realizar o segundo exercício dos membros superiores. Vamos realizar uma extensão e flexão do antebraço. Este movimento, vamos ver, podem colocar atrás das costas ou então apoiar no braço. Ok? Só este movimento, atrás da cabeça. Este movimento. Podemos usar uma garrafa de água, como também um pacote de arroz, um pacote de massa, o que sentirem confortáveis a nível de peso. Portanto, vamos começar 10 repetições, 3 séries. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, 10. Baixa, troca o braço, apoia e começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, 10. Sobe,
descansa, faz os 20 segundos, pode dar um bocadinho de água, pode também sentir os braços, pode alongar um bocadinho. E volta a segunda série, 10 repetições. Vamos lá, inspira uma vez e apoia o braço e começa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última, 10. E só troca ao braço esquerdo, contra o direito, inspira e vamos começar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, está quase, 7, 8, 9 e 10. Ótimo, bom trabalho. Pode pousar um objeto. Inspira e expira. Pode voltar ao lugar para se sentir mais confortáveis. Novamente. E vamos ao último, ok? Está quase. 10. Põe o braço. E vamos. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Os pés chegam à largura dos ombros, não se esqueçam. E braço esquerdo. Braço direito apoia. E sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, por último, 10. Bom trabalho, muito bem. Exercício, vamos passar para o terceiro. Este terceiro vai ser garrafas de água, 2 pacotes de arroz, para vocês sentirem mais confortáveis. E vamos realizar uma elevação lateral dos braços. Estamos em 10 repetições, 3 séries. É só. Levanta. No braço. Ok? Vamos lá. 1. Os pés na altura dos ombros. Muito bem. 1, 2, 3. Começa e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baixa, costas sem direitas, costas sem direitas. E descansa 20 segundos. E para o segundo exercício, vamos lá. Segunda repetição. 1, 2, 3 e só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, está quase, última, 10, baixa, inspira, expira. Contrai os ombros e braços. Vamos ao último exercício. A última repetição. Parados? Vamos lá. Está quase. As últimas 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vamos à última, sobe, 10, muito bem, baixa, coloca a garrafa no chão e bom trabalho. Agora que terminamos os membros superiores, vamos realizar exercícios de membros inferiores. O primeiro exercício vai ser um avanço alternado, com o apoio da cadeira. Podem apoiar a cadeira junto à parede para se sentirem mais confortáveis. Eu vou exemplificar como é que se faz. Olha, o pé ou o pé avança e baixa. Só este movimento. Alternado porquê? Porque vamos realizar uma perna cada vez. E baixa. Sobe novamente. Baixa. Baixa. Este movimento vai ser 3 séries, 10 repetições. Com tempo de descanso, 20 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, para e baixa. 1. Costas sempre direitas. O joelho não passa à frente da biqueira do pé. 3. 4, 5, 6, 7, vamos lá, 8, 9, 10, respira, também podes contrair aqui nas pernas. Sentirem mais confortáveis. Vamos realizar a segunda repetição. A segunda série. Vamos lá. Segunda série. Para. 10 repetições. E baixo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, da última, 10, sobe novamente, costas sempre direitas, enquanto realizamos o exercício. Vai para lá um bocadinho para vocês se encontrarem. Um, dois, três, prepara para o exercício, vamos ao último. Um, dois, três e baixa. Um, dois, três, quatro, costas sempre direitas, cinco, seis, sete, 8, 9, 10.
Muito bem, bom trabalho. Vamos passar ao segundo exercício. Inferiores. Vamos realizar um agachamento simples. Vai ser 10 repetições, 3 séries. Vou mostrar e pés ao longo dos ombros, mãos podem ficar entrepassadas uma na outra e baixa e sobe. Quem não se sentir confortável a fazer neste movimento? Lá também, para vocês verem. Quem não se sentir confortável, pegue a cadeira. E pode finalizar o agachamento na cadeira. Só. Certo? Vamos começar. 1, 2, 3 e vai. Baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9 e 10. Sobe novamente, descontrai, inspira, expira e preparas para realizar outro? Vamos lá. Outra série. 1, 2, 3 e baixo. 1. 2. Não se esqueçam que podem usar a cadeira. 3. Como apoio. 4. 5. 6. Costas sempre direitas. 7. 8. 9. E 10. Só. Volta. Inspirar, inspirar. Descontrair as pernas. Pega um bocadinho de água. E última série. Vamos à última série. Parar. 1, 2, 3 e baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fazer de frente novamente. 7, 8, 9, 10. Bom trabalho, muito bem. Vamos passar ao próximo exercício. Vai ser um agachamento sumo. Vai ser 3 séries, 10 repetições. O agachamento sumo tem uma diferença do agachamento normal. Porquê? As nossas pernas e os nossos pés estão ligeiramente para fora, enquanto o agachamento simples. Os pés estão virados para a frente, o agachamento sumo vai ser ligeiramente para o lado, assim. Podem realizar com uma garrafa de água, um pacote de arroz, eu vou buscar aqui, colocam, afastam os pés, as pernas, ligeiramente para o lado e ali, o agachamento, chamamos assim o agachamento sumo, baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ótimo, trabalho, vou beber uma aguinha para se sentirem mais hidratados, também é importante. Inspira e vamos lá. Mais 10. Segunda série. Está quase. 1, 2, 3 e baixa. 1, 2, 3. Costas sempre direitas. 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Ótimo. Volta a descansar. Certeza que já estou a transpirar. Eu já estou neste estado. Respira. Não esqueça, tem sempre 20 segundos para descansar, sempre importante. E não esqueça, os portos sempre diretos. Se tiverem que às vezes ajustar os pés, também podem ajustá-los. Então, se tiverem, se acharem que está muito fechado, abrem ligeiramente. Como se sentirem mais confortáveis. Mas normalmente, sempre a largura dos ombros. Vamos lá. 1, 2, 3 e baixa. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 e 10. Costas sempre diretas. Respira. Agora a nossa aula, vamos realizar o quarto e último exercício de membros inferiores, passando depois para os alongamentos. Vai ser este exercício composto por 3 séries, 10 repetições. Vamos lá? Também podemos utilizar a cadeira para apoiar. 1, 2, 3 e 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. Quem se sentir confortável pode apoiar os braços na cadeira. E sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Ótimo. Respira. Não esqueçam sempre dos 20 segundos. Dá para ver uma linha, temos a trabalhar. Portanto, está quase. Vamos lá. Mesmo quase. 1, 2, 3 e sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Ótimo. Troca a perna, com a perna esquerda. E só. 1, 2, vamos lá. 3, 4, 5, 6. Não desanimei desse lado. 8, 9, 10. Boa. Respira. Pega um bocadinho de água. Parados, aguenta, e 1, 2, 3, costas direitas e solta, 1, 2, 3, última série, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, puxa bem atrás a perna, puxa bem atrás, 1, 2, 3, perna esquerda e só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, bom trabalho. Inspira.
Vamos então passar ao retorno à calma, realizando alguns alongamentos. Portanto, vamos começar com os braços. Puxa um braço ao peito e empurra com a mão contrária. Aguenta 6 segundos. Troca. Braço contrário. Ok. Vamos agora realizar outro alongamento. Braço esquerdo no cotovelo e o nosso braço vem atrás das costas e o braço esquerdo empurra o cotovelo. Direitas e aguenta 5 segundos. Ao contrário, puxa, atrás e empurra. Ótimo. Agora, nossa frente, o braço esquerdo empurra os dedos atrás e aguenta 5 segundos. Agora ao contrário, braço esquerdo e o braço da mão direita, empurra os dedos do braço esquerdo atrás, 5 segundos, ótimo. Vamos agora passar aos membros inferiores e vamos lá, puxa o joelho à frente. Quem não se sentir confortável a realizar este exercício, usa a cadeira como apoio. Senta-se e puxa. 1, 2, 3, 4, 5. Troca e faz com a perna direita por 5 segundos. Ok? Sobe novamente. Faz uma inspiração. Inspira uma vez. Vem para fora. Ótimo. Volta a subir. Agora, abre ligeiramente as pernas. E com as mãos atrás. Chegar aos tornozelos. Também uns 5 segundos, troca para o esquerdo até tocar no tornozelo. 5 segundos. Vamos ao último exercício de alongamento. Pé à frente, um avanço e sobe o calcanhar, a biqueira do pé e com os dedos. Cheio lá. 5 segundos. Quem não consegue lá chegar também pode baixar o joelho à frente e puxa para cima. Troca. Pode enviar o joelho para a frente, puxa a biqueira do pé para si e com os braços. Chega lá. Ótimo. Terminamos assim a nossa aula. Espero que tenham gostado. Continuem proativos.